Olá, pessoal, eu sou o Tainetar e hoje eu tô só um pouquinho rouco. Mas falando um pouquinho rouco, eu já sei qual que seria o do lendário que eu querer. Na realidade, eu quero dois. Eu tenho no iPad, eu disse que ele era... Meu amigo, para de aparecer no iPad. No iPad, eu vou te matar. Ele não é pseudo-lendário, então até queria pegar ele, mas ele não me interessa mais. Eu queria ele só se ele fosse pseudo-lendário, sei lá. A minha pseudo-lendário foi tipo, sou forte daqui. Porque não sei, hein? Isso é o que passa pela minha cabeça. Eu comparei o mais forte ao Salamence. Eu quiser colocar o Salamence, não. Se eu achar ele, eu pego o Garchomp. Eu vou pegar o Garchomp. O Garchomp vai ser minha escolha. Ok, para de fazer isso. O Garchomp vai ser o Pokémon que eu escolher. O Pokémon que eu escolherei. Esse Pokémon foi um sacanagem também, não é possível. Cada 2 segundos aparece um. Ih, pessoal. Já tem uma nova série pro canal. Só que eu só... Eita. Mas eu vou tirar ela... Quando uma das minhas séries acabar. Tem uma série que vai acabar já. Mas eu não vou colocar no HD. Nem a série Pokémon HD 2. Eu não vou mais fazer ela. E já tem muita série. Se eu fizer ela, vai ficar chato. Entendeu, gente? Porque já tem um monte. Pra que mais uma? Parece que isso passa na minha cabeça. Entendeu? Então o Pokémon HD 2 vai acabar. Já acabou, quer dizer. Não vou mais lançar. Fiz Pokémon Mega Sol. Tipo, eu falei, eu não quero. Mas eu pensei, mano, eu já tenho um Lycanroc. Nunca tive um Lycanroc. Tá, agora eu quero. Eu vou ser assim. Então. Caraca, esse segundo. Tipo. Nossa, um Arceus. Caraca, esse segundo. Não sei falar o nome desse Pokémon. Nossa, que interessante, né? Aparecer ele. Ah, mas eu não quero ele não, tá ligado? Eu jogo. Toma um flame chart. Morreu. Lembra esse cut? Uma coisa que eu sempre pensei, mano, um pouco estranho. Ovo que vira bananeira. Que troço é esse, mano? E foi uma lacação pra me ajudar, né? Um abra tinha lacação. Como assim? Eu falei, como assim? Só me lembro o Chocaiwatch. Como assim? Oxi. Deu o resto do meu Pokémon. Ah. O Seraphim Nidorino morreu. Morreram. Não. Ele tinha tanta vida pela frente. Isso nem aí pra eles. Uma pra level 24, o que eu uso? Arm Trash. Teleporte. Que abrahado é esse, meu? Eu tô cansado do meu Ignite. Por quê? Porque eu tenho logo uma girafa. Por que eu não tenho um gato cheio pra me ajudar? Quero um Garchomp. Dá um Garchomp, jogo, por favor. Dá um Garchomp, jogo. Só quero um Garchomp. Se não quer pra fazer, eu tô flutuando aqui no jogo, tipo. Se eu quer pra fazer, eu tô nadando, enche. Ah, o Spoink. Eu não quero muito Spoink. Se bem que não vai morrer, ele só morre se eu não. Não. Que o meu é afogado?
Cresceu pensando nisso. Point, eu não quero tu, sai daqui. Senão eu vou te matar. Meu Pignite. Só te. Ah, um revive. Nossa. Uma house. Caraca. Ah, não tem nenhuma house, não. Quero Tyrantar e um Garchomp. O Tyrantar e um Garchomp aí, por favor. Já tem o meu Nidorin, vai pra Nidoking. Nossa, que legal. Só que não. Só que tá flinchado. Essa cara do desses puro. Vai morrer. Sério, puro. Peraí, eu falo sério, puro ou sério, Pignite? Esse bem, mano. Esse perfectivo tá onde? Ah, do outro. Eu ia falar hoje, Pignite, é por fogo. É. Só que não. Tenho certeza que algum dia eu vou chamar o Pignite TP. Tenho certeza. Mas você tá esquecendo que é falar Blaze, que é ninguém. Oxi, vem pra cá, o bicho tá. Nananana. Estás fazendo não sei o que aqui. What? Você me dá alguma coisa? Não. Porque ele é um inútil. Que troço é esse, mano? Não, não, não sei se isso daqui é um. Ah, não, mano. Ah, não, mano. Estão de sacanagem comigo, né? Mano, que troço é esse? Ah, não. Ah, não, mano. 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 Eu não acredito. Não acredito. Sempre que eu sei. Tá tudo lacerado. Mano, mas eu não entendi. O que que eu foco ele sente Pokémon? Tenho certeza que não era pra ir lá agora. Tenho certeza. Mas pra onde então, mano? Que é. Não, eu sei que isso é, mano. Pra eu ir pro ginásio direto. Vou ficar muito. Que felicidade, viu, Caio? Tem um problema. É. Pokébolas boas que eu tenho, né, pra procurar ele. Só tristeza. Por que eu vou capturar ele? Com essas pokébolas ruins, não sei o quê. Vou tacar Teiko, usando Teiko, meu amigo. Sabe, eu tenho que dar tanto dano nesse Pokémon que não sei o quê.
Tacar pokebola, bola, bola, bola. Captura ele. Pum, achei pokebola. Ai, bobo, agora está no meu pequeno. Como que eu quero ver, né? É, ele vai ter que ter tudo no bolsão. Mas se tu fizer assim, tá de boa, amigo. Já chamei no salame. Deixa eu não ter uma feira. Ah, não tinha jeito que a capitã não tá indo. Ah, não precisa, né? Ele é tipo Dragon Ground. O status dele tá bem mais ou menos. Dragon Range tá me sendo. Ah, tá de boa. Não tá tão fraco assim. Tá até que poderoso, tá? Olha, para de aparecer Pokémon. O Gligar, né? Se tiver Salamence, você vai ficar feliz também. O Salamence aí, ó. Poxa, Gligar. Tá chato, viu? Ele tá mais forte que meu Wingardium. Meu Pignite. Meu Pignite embora. Isso é. Quando você joga o Pokémon. Esse aí já tá na cabeça. É Salamence. Gligar, Tyranitar, Gligomon. Faz Lichimon. É tipo assim, mano. O Lantishimon, mano. Shimon. Tem 5 4. Não tem lugar pra ir não, mano. Faz anos que tem, mano. Faz anos que trouxe aqui, mano. Oxi, daqui. Antes que não aconteça nada. Olha o que eu faço. Um safe station, mano. Nossa. Deve ser que ia ser muito legal. Obrigada. Meu amigo, para de me dar tanta parte de peça, só tem dois. Eu até subir. Vou ocupar essa hoje. Bora ver se eu acho Kyogre aqui. Vai que acho, né? Uau. Bora ver se tem um Pokémon no meu time que eu posso trocar. Não. Que eu pegar ela, mas vai ser inútil. Posso matar? Eu não dá. Toma, meu amigo. Nossa. Deu nada de dano nesse Gyarus. Não sei o quê. O Gyarus mutante. Mas aqui foi igual lá, mano. Vou ficar muito decepcionado. Mano, sei nem se é aqui a cidade certa. Pra eu ir. Mano, isso aqui é um ginásio. Ah, não, mano. Esse caminho é errado, não é possível, mano. Ah, não, esse caminho é. Que nem massagem, mano. Ah, não, mano. Muito suave, mano. Povo ferrado, mano. Parte tudo. Agora ferrou mesmo. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. E tchau!